Pessoal! Eu quero ver vocês jogando muito hoje, hein, gente? Por isso, vamos prestar atenção no esquema aqui que eu vou explicar. É muito simples. É assinar e ganhar. Você assina a Gazeta do Povo e ganha essa jaqueta pra torcer pro Brasil. E mais um jogo de 4 copos. Entenderam? É só 12 vezes de R$49,90. É perfeito! Assine já e aproveite!